Nogi, quede aotinas pa da humanita, tafen edwaise aotinas pa domu uno. Quedwaise iga, da edwaise serra donne, pela is dinases, pelo sota, pela res, nem pela possecha, todo mu la. Aje vai deixa a agacha, faça, aí depo aje vai ra, essa cois, adicaso xix la da ten queda je, daí aje vai esqui, chega, junto, unha, e passe si, ju, conosu ho, pa, yaze da uma, ma toda is, que tá lá no su. Olá, pessoas dessa realidade, eu sou o Kyoshi e nesse vídeo vou falar sobre o Nogese, uma das línguas mais importantes de Maneta. Maneta é um mundo parecido com o nosso, mas com uma superfície seca ainda menor e bem mais espalhada pelo oceano, que envolve praticamente todo o planeta, segundo estudiosos. Os poucos livros antigos que sobreviveram ao mega incêndio afirmam que o mundo tinha mais terra exposta, mas algumas afundaram, fazendo civilizações inteiras desaparecerem. Se bem que esses mesmos livros antigos também falam que existia uma raça misturada de humanos com gatos, que eram revoltados com os humanos puros e sumiram só para se afastar deles. Tem chance disso ser verdade? Mas de volta ao importante, o Nogese é o idioma falado na terra de Nogue, a maior ilha da Megaten de Amre, no norte, de onde saem a maioria dos alimentos para toda a região, enquanto que das ilhas do sul saem os famosos campeões esportistas e tecnologias de energia eletrovegetal que estão engatinhando, mas rumo a um futuro promissor para toda Amre. Apesar de essas ilhas menores falarem outros idiomas, como o Barilice, devido ao constante deslocamento de pessoas para turismo e comércio, há um vasto conhecimento linguístico compartilhado entre eles, e muitos envolvidos nesse deslocamento são bilíngues, apesar de ambas as línguas possuírem correspondências interessantes por, segundo os especialistas, descenderem de um ancestral em comum. Quem sabe até se aquelas civilizações perdidas não teriam também um ancestral em comum com os humanos? O Nogese possui uma fonologia relativamente simples, contendo a maioria dos sons semelhantes aos do português, com poucos que nós não falamos no dia a dia. Um deles é o R, que já é uma letra que representa tantos sons diferentes que é difícil adivinhar o som cada vez que a gente conhece um novo idioma, né? No caso do Nogese, é feito atrás da língua, tocando o céu da boca um pouco profundo. Outro som não muito diferente é o Nga, que enquanto aparece apenas por assimilação no português, aqui pode até aparecer no início de uma palavra. Outro som comum é uma glotal, o som que a gente faz para separar um oh-oh, e é bem comum nos sotaques do norte de Amre. E ainda sobre consoantes, o Nogese moderno possui algumas consoantes que podem ser pronunciadas como retroflex, por exemplo, R e S. Que isso é o que acontece quando a letra aparece logo depois uma oclusiva muda, o que causa uma mudança na posição da língua e faz essa pequena diferença na pronúncia. E sobre as vogais, existe a vogal mais central, que é o schwa, um som que não é fonêmico no português, mas aqui pode até mesmo ser a sílaba tônica de uma palavra. Essa questão de tônica também é um pouco diferente, porque no Nogese as sílabas fortes não são pronunciadas com mais força, mas sim com um tom mais alto. Outra coisa que o Nogese possui de especial, em comparação com as suas irmãs, é a presença de uma linha que corta suas palavras, um pouco parecido com línguas da Índia. Além disso, os caracteres são bem simples. Consoantes são linhas e curvas abertas, e as vogais são círculos fechados que podem ter um ponto, que indica a sílaba tônica, ou a sílaba mais alta. Sons simétricos são semelhantes, por exemplo, com alguma distinção de voz, no caso de consoantes, ou de abertura, no das vogais. Foi junto à criação do Novo Mundo que aconteceu a última reforma ortográfica, há uns 2000 anos. E mesmo assim, graças à grande reverência que muitos humanos ainda possuem pelas palavras, a evolução da língua seguiu devagar, a ponto de ainda ser possível não só ler os livros daquela época, mas também ainda usam a mesma ortografia nos livros escritos atuais, ainda em folhas de palmeira tratadas, o material mais comum para essa finalidade. E como são uma cultura apaixonada por histórias, a escrita está sempre presente nas suas vidas, o que facilita o povo ser letrado e dificulta reformas ortográficas. Sobre o idioma em si, o Nogese pode ser considerado aglutinante, talvez um pouco sintético. Ou seja, uma palavra em Nogese pode se traduzir para várias em um idioma menos sintético, como o inglês.
Na maioria das vezes, é possível separar morfemas na escrita de substantivos e verbos, se bem que essa separação nem sempre é exata. Substantivos têm um prefixo que é considerado parte integral da palavra, pois raízes não ocorrem soltas. E esse afixo pode ser um relacionador, definidor, demonstrativo, aumentativos, diminutivos, possessivos, ou uma combinação entre eles, seguindo a ordem padrão. Apesar das raízes nunca aparecerem sozinhas, o uso de afixos sem raiz é comum e tem função similar aos nossos pronomes, que substituem um substantivo que já foi apresentado anteriormente ou que está claro pelo contexto. Verbos também possuem entradas para vários afixos, sendo obrigatório apenas o prefixo de pessoa, que concorda com o sujeito, e a raiz, que em algumas combinações de tempo e modo, também pode ser flexionada. São flexões bastante compactas, e não usadas para todo o espectro de conjugações. Um outro afixo bastante comum também é o de negação. Este é bem irregular em sua forma, mas ele pode causar alterações na raiz também. Ou seja, resumindo, conjugações de verbos são bastante irregulares no NoGC. Sentenças básicas são formadas usando a ordem sujeito-verbo-objeto, que sempre foi o padrão desde os tempos antigos. Embora a ordem pode ser alterada para o falante colocar ênfase em algum constituinte específico, colocando ele na frente da frase. E isso não afeta o significado graças à marcação dupla e à hierarquia de animacidade existente. O sujeito possui o prefixo U, que indica sua classe, e o verbo flexionado com E concorda com este prefixo U. Então fica claro que foi o homem que comeu a galinha. Bom, de certa forma, porque no NoGC moderno, este E inicial do verbo não concorda somente com o U, mas com qualquer terceira pessoa, o que dependendo da frase ainda pode deixar um pouco de ambiguidade. Se bem que a escrita ainda guarda resquícios de uma diferenciação que existia na abertura deste E inicial, desse prefixo E. Mas, mesmo assim, a própria hierarquia de animacidade indica que o homem é o sujeito. Afinal, o homem está acima dos animais. Quer dizer que, na mente de um falante nativo, um homem é mais animado que um animal. Embora animado não seja um termo tão específico, já que, além das categorias de animacidade embutidas nessa língua, ainda existe um tratamento de tamanho e classe em cada nível. E por isso, podemos entender que, neste outro exemplo, que foi o gato que comeu o rato, porque o animal maior está mais alto, ou seja, é o sujeito. E graças a toda essa regra, fica difícil uma ambiguidade em qualquer frase assim, qualquer frase usada no dia a dia. Mas, como todo mundo sabe, pessoas são criativas. Então, às vezes, frases podem quebrar a regra de animacidade. Mas isso não soa correto para um falante nativo. Por isso, os falantes de NoGC se acostumaram a utilizar passivos para consertar uma frase que soaria errado. Não me pergunte por quê. Para os nativos, soa muito estranho isso. Por isso, eles preferem dizer minha cabeça que foi acertada pelo coco. E essa maneira de falar usando passivo é tão útil que, após décadas de contato com falantes do Barilice, eles começaram a absorver algumas características da língua dos vizinhos. E uma delas foi o prefixo ne ou la, que eles usam para indicar o agente de uma sentença. Esses afixos passaram a ser usados até em sentenças simples, quando havia passivização. Embora a própria animacidade identifique o agente da sentença, o la ou né, foram aos poucos utilizados para marcar os agentes, independente da posição na hierarquia. E atualmente, esses sufixos marcam o agente em qualquer tipo de sentença. Ainda existem também prefixos de subordinação, que ligam duas sentenças através de um verbo. Geralmente, a sentença subordinada, o verbo vem primeiro, e este verbo é o que vem com um prefixo, que marca sua relação com a sentença principal, que pode ser um caso de explicação, ou pode ser uma sequência, ou às vezes uma contradição, entre outros. E se juntarmos todas as possibilidades, é possível montar uma tabela enorme de conjugação, mesmo que as raízes verbais sejam mínimas. E ainda depois de tudo isso, por causa do sincretismo ocorrido em algumas conjugações, os falantes costumam usar advérbios para reafirmar coisas como tempo, modo e aspecto, sempre que pode haver ambiguidade. Talvez o aspecto menos comum entre advérbios e adjetivos seja a forma como são tratados em simples afirmações. Adjetivos concordam com o substantivo através do prefixo a, u,
Mas em afirmações simples, é comum que usem a forma advérbio para qualificar um sujeito, que no caso está qualificando o ser aquilo que ele é. E existem auxiliares, que são semelhantes a preposições, conjunções, essas coisas do português. E essas são as palavras mais diferentes entre o Noguesê e as outras línguas da região. Vários auxiliares existem e eles se combinam com diferentes afixos dos substantivos, dando diferentes sentidos. Um exemplo bastante usado é o pá com um substantivo, no caso genitivo, que começa com D. Tanto que pá é a palavra símbolo do novo mundo em Nogue. Assim se marca o que é um genitivo de pertencimento, como uma pessoa que pertence a um grupo, algo maior, uma sociedade. Como eu já mencionei, assim como em Kaliorte, muitas culturas de Mangita têm bastante respeito pelas palavras, o que ajudou a manter o idioma estável por bastante tempo. Tanto que os especialistas de Nogue possuem um vasto conhecimento da história do idioma, graças à preservação das folhas de palmeira, onde eram escritos os textos fundamentais das antigas crenças e leis dos humanos, bem como suas lendas e mitos das mais distantes eras, como a das pessoas-gato, muito inteligentes, elegantes, e a dos latenos, pessoas que podiam respirar debaixo d'água, que teriam sido exterminadas de Mangetá como castigo divino. E graças a esses registros, os estudiosos acreditam que o Noguesê e o Barelice possuem uma origem em comum, o que indica que a relação entre os dois povos é muito antiga e muito produtiva para o desenvolvimento da civilização humana de toda a Amré. Bom, esse é o Noguesê, uma língua que, na verdade, não tem tanta importância para nossa realidade, nem para vocês que leem as minhas historinhas. Mas ainda assim, está aqui um pedaço de Mangetá que não vai aparecer muito nos livros, mas existe. Espero que tenha ficado interessante, se não, me avisa nos comentários que parte eu posso melhorar nessas apresentações de Conlens. Enquanto isso, tuite curri da sua